galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Aqui quem fala é o Márcio e no vídeo de hoje eu estou trazendo uma casa, tá, gente? Pode ser uma casa de aluguel ou uma casa mesmo pra você morar, tá? No meio da selva. Antes de começar pra valer, deixa logo um like, gente, se inscreve no canal, ativa as notificações também, já faz tudo aí que tá tudo no mesmo canto, tá? Vocês vão só fazendo e comenta aí o que vocês acham, o que vocês acham da casa, o que vocês acham dos outros vídeos, pode comentar aí qualquer coisa, tá bueno? Bom, vamos pra construção? Eu ia dizer alguma coisa, gente, eu ia dar algum outro recado antes, mas lógico que eu esqueci. E eu também não anoto, gente, porque eu sou desses, eu sou aquele tipo de pessoa que vai no mercado, tipo assim, ah, não vou anotar não, porque eu vou lembrar de tudo. Quando chega lá, não lembra de absolutamente nada, esse sou eu, tá? Ah, lembrei, gente, eu vim aqui divulgar o meu código, tá? Como que funciona aí, se você não viu o vídeo que eu explico sobre a novidade que é o código, quando vocês forem comprar alguma coisa na Origin relacionada ao The Sims, lá na parte de digite o código promocional, vocês colocam meu nome. Sim, gente, agora vocês vão poder apoiar o canal e me apoiar também, tá? Através das compras na Origin. Lembrando, só se vocês forem comprar, tá? E também tem kit vindo, tem pacote vindo, tem negócio vindo, então, conto muito, muito, muito mesmo aí com a ajuda de vocês. Lembrando que só 10 pessoas foram selecionadas e eu fui, tá? Arrasou! Então, simbora. Agora sim, vamos pra construção. Bom, essa speed build, né, gente, é a primeira speed build depois de mais ou menos uma semana e meia, talvez, porque eu nunca mais eu trouxe. Eu tô trazendo mais vídeos de slow build, mas lógico que eu não vou deixar a speed build, gente, porque eu amo de paixão construir. É a minha terapia fazer esse tipo de construção, tá? Aquelas construções bem difíceis. E assim, não foi bem, assim, difícil fazer essa casa, né? Mas ela foi um pouco complicada, tá? Porque Selva Dourada, pra mim, no meu jogo, gente, trava um pouco. Que é um mundo de férias na selva, né? Então ele dá umas travadinhas, dá um negócio meio esquisito. Pelo menos aqui no meu jogo, não sei no jogo de vocês. Mas isso é uma coisa desde o lançamento, tá? Eu acho que é porque tem uma parte aí da exploração na selva que a gente não precisa de tela de carregamento. Então acho que isso, assim, pesa um pouco na hora que a gente tá construindo, na hora que a gente tá fazendo alguma coisa aqui, tá? Beleza, vamos pelo início, tá? Por que que me deu, assim, uma vontade de fazer uma casa na selva, gente? Eu não sei se vocês viram, mas... Ah, falando nisso, né? Primeiro link da descrição é o meu outro canal, tá, gente? O canal de séries, eu vou já falar dele aqui, porque foi a partir dele, na série da Viúva Negra, que me deu vontade de trazer uma casa aqui na selva, tá? Lembrando também, gente, que tem umas outras duas casas, tem uma casa familiar na selva, aí tem uma mansão, e tem também a casa do desafio do alfabeto, que é a casa com a letra S de selva. Tá certo? Então essa aqui já vai ser a quarta casa, gente, que eu estou trazendo aqui em Selva Dourada. Lembrando que Selva Dourada, gente, veio com Aventuras na Selva, né? E é um mundo de férias, não é um mundo residencial. Então, vocês só vão poder passar o tempo aqui se for em um lote de aluguel, tá? Eu fiz ela como uma casa de aluguel, mas se vocês não quiserem morar aqui, se vocês quiserem morar na casa, mas não aqui, é o jeito, né, gente? Porque não dá pra morar aqui. Então vocês podem colocar em qualquer outro lote, tá? Eu só vou me certificar aqui do tamanho dela, porque... Ah, é 40 por 20. Lembrando também que existem poucos lotes 40 por 20 no The Sims 4, tá, gente? Existe um lote lá em Tartosa, que é um lote de praia, então eu acho que não vai combinar muito essa casa, porque eu coloquei, assim, muitos elementos da selva, do Aventuras na Selva, então talvez não combine muito com um lote, mas lógico que com várias, assim... várias modificações que vocês fizerem aí, dá certinho. Tem um outro 40 por 20 lá em Newcrest, eu sei que tem outro, mas não tô lembrado onde é, tá? Ok, então vocês podem colocar em qualquer um desses três. Vocês podem usar 40 por 30 também e vai sobrar aí 10 quadradinhos pra vocês aumentarem a casa do jeito que vocês quiserem. Tá bom, então Selva Dourada, gente, é muito bonito. Vocês viram aí na intro, né, quem assistiu. É um mundo bem legal, mas que não dá pra gente morar. Eu acho que o The Sims já tá meio que... Já tem 50 anos que tá o The Sims 4, né, gente? Então eu acho que eles já estão mais ou menos vendo que tem alguns mundos bonitos que a gente quer morar. Entendeu? Aí eles começaram com esse negócio de lote que não dá pra morar, não dá pra morar. Eu acho que agora eles estão vendo o que a gente quer e tá vindo aí uma forma de lote residencial normal e lote residencial de aluguel, né? Então a gente pode morar nos lotes também de aluguel em alguns locais e em outros não. Eu acho que veio isso com o Diversão na Neve,
né? Porque lá no Monte Comoreb, lá naquela parte lá de cima, ia ser um local só para você passar férias, só para ter lote de aluguel. Mas aí não, se você quiser morar agora, é só mudar o tipo de lote, tá? Queria que fosse assim em Selva Dourada. Vamos esperar, né? Vai que eles mudem aqui alguma coisa do pacote, né, gente? Porque vocês viram que dia de spa mudou, foi acrescentado muita coisa, né? Eu até fiquei assim meio surpreso. Como assim? Eles vão pegar um pacote de jogo antigo, vão modificar e vão soltar, tipo, de graça pra quem tem. Então, já que isso aconteceu com o dia de spa, vamos torcer aí pra acontecer com Aventuras na Selva também, com vários outros pacotes que tem aí que tá faltando muita coisa, né? Beleza, vamos voltar aqui pra estrutura da casa, tá, gente? Esses quadradinhos ali em cima da casa, vocês estão vendo? Vão ser claraboias, tá? Então vai ter muita luz natural dentro dessa casa e a gente tá em cima de um precipício. Tá, esse precipício aqui, gente, era muito bonito, passa helicóptero direto, né, é aquele lotezinho de praça, vou até olhar o nome dele aqui também, caso vocês queiram colocar no mesmo, pra não ter problema, tá, Trilha de Belomísia, tá bom? Então, se vocês quiserem alugar essa casa também, ela vai ficar como lote de aluguel, então vocês podem alugar pra passar um dia, e ela fica bem na entradazinha, gente, da primeira exploração da selva. Olha que legal, gente. Então, se vocês quiserem alugar também, vai ficar bem no comecinho da exploração. E vocês não vão precisar mudar de lote, do lote que vocês estão pra poder explorar. Certo? Viu? Aí, sem contar que é precipício, né, gente? Tem uma cachoeira, coisa mais lindinha aí do mundo pra vocês morarem. Beleza, gente. Essa casa aqui, eu não sei se eu já falei. Ai, meu Deus, será que eu falei? Ah, se eu não falar... Se eu não tiver falado... Reforça, 3 quartos, tá, gente? 3 banheiros, cozinha, sala de estar, sala de TV, sala de jantar, tá bom? E várias varandas, gente, várias varandas com sofás, com várias coisas assim que a gente coloca pra passar o tempo. Gente, pra vir morar aqui, tem que ser uma família rica do The Sims 4. E eu sei que vocês gostam, né, gente? Às vezes eu faço uma casa... Assim, as métricas do YouTube que me mostram, tá? Às vezes eu faço uma casa simples, ah, uma casa pra começar o jogo. Aí tem aquele tantinho de views, tantinho de comentário, tantinho de like. Aí eu faço uma casa de um sim rico e elegante. Aí todo mundo assiste, tá? Então, as métricas me falam que vocês gostam mais desse tipo de casa. Mas lógico que eu vou ficar trazendo também as casinhas mais simples, as tiny house, as casas iniciais. Que eu prometi trazer todo sábado, gente, mas não confie na minha... promessa, porque às vezes sempre acontece alguma coisa que eu atraso tudo, sabe? Então eu não vou prometer mais nada. Só que se sábado der certo, eu trago também uma outra casa inicial, tá? Uma outra casa pequena aí pra vocês começarem no jogo. Caso vocês estejam assim sem ideias e eu queria uma ideia pra recomeçar, eu vou e trago alguma coisa relacionada, alguma ideia pra vocês começarem. Tá? Pra vocês jogarem tudo de novo. E se forem comprar alguma coisa na hora de meu código, tá? E é isso. Pronto, gente. Ok, vocês já sabem quantos quartos tem, quantos banheiros, tamanho da casa, né? Tem piscina também pra você se divertir. E, gente, essa piscina deu um trabalhinho, tá? Porque eu tava assim na minha cabeça que eu queria que essa piscina tivesse a borda infinita. Que tivesse aquela fundação invisível, gente. Eu queria muito. Então, não tava dando certo de forma alguma, porque eu não tinha colocado fundação, a casa não tá com fundação, eu tinha colocado aquela fundação que é tipo fake, que a gente faz um cômodo, depois coloca um outro cômodo em cima e apaga o cômodo de baixo. Então com essa fundação fake, não tem como a piscina ter fundação no segundo andar, né, porque ela tá contando como segundo andar. Aí eu fiquei tipo, meu Deus, e agora o que que eu vou fazer? Essa piscina deu trabalho, gente, teve uma hora que eu inclusive cortei o vídeo pra poder, fazer a piscina, porque não tava dando certo o negócio. Sabe? Aí eu fiz a piscina embaixo e fui subindo a fundação devagarzinho, gente, até encostar lá em cima. Ficou funcional? Não. Nada funcional, gente. Nada, nada, nada. E eu já começou... Já começou assim, a bater o desespero. Aí eu, pronto, eu vou largar aqui de mão a ideia da fundação invisível. Mas aí, gente, é só ter paciência. Eu fiz um pedacinho da piscina subir. Depois fiz outro pedacinho da piscina subir. Depois fiz outro subir. Daqui a pouco eu consegui juntar todos os pedaços e coloquei a fundação, gente. Uma trabalheira, um trabalho assim, fora do comum. Simplesmente só pra ter essa borda infinita. Ai, meu Deus do céu, mas não tem nada, né? Assim, quando a gente quer muito uma coisa, acontece. A gente tem muito trabalho pra poder realizar. Outra coisa, gente. Ai, eu não sei. Tinha alguma coisa me incomodando.
O que é que tá me incomodando? O que é que tá me incomodando? Eu acho que eu tava achando essa casa muito parecida com a última que eu fiz, que foi aquela mansão que eu falei para vocês. Eu acho que eu tava achando ela muito parecida, porque tinha alguma coisa me incomodando. E eu fui, assim, parei a gravação, fiquei olhando o que é, o que é, o que é. E eu constatei que era a cor, gente. Ela tava muito branquinha, muito clarinha. De novo, igual a outra, tá? Nesse mesmo ambiente aqui. Então, eu tava com aquela impressão de que eu tava fazendo a mesma casa da outra vez. Só que, lógico, a outra tava bem diferente, tá, gente? Tinha uma piscina de lateral, totalmente diferente. Eu acho que já tem uns 2 anos que eu fiz ela. Mas mesmo assim, né? A gente lembra. Aí eu mudei toda a cor, gente. Eu deixei a casa com uma pegada um pouco mais escura e neutra, né? E tirei quase tudo que era branco e troquei por cinza marrom e preto, tá? Então a casa ficou com essa pegada de cores e eu achei que ficou bem melhor e bem mais bonita. Um diferencial também dessa casa, gente, é que a cozinha não é junta com o restante da casa. Tá? Aqui seria o quarto master, gente. Eu ia fazer a cozinha no segundo andar. Ia ter essa diferença aí nessa casa. Mas aí eu desisti. Eu preferi, no lugar do quarto master, deixar a cozinha e o quarto ficar lá em cima mesmo, né? Porque, tipo, se você tem uma oportunidade de ter um quarto bem alto em uma casa sua, na selva, lógico que você vai querer o quarto alto, né? Então, deixei eles lá no alto mesmo e aqui coloquei a cozinha. Por que separou a cozinha? Gente, eu poderia ter separado a sala de boa. Eu acho que a sala de estar também podia ter separado de boa, ter feito assim um salão de jogos e tal. Mas eu acho bem melhor separar a cozinha se for para escolher um desses cômodos, tá? Sala de TV também, fazer uma salinha de cinema. Mas, como eu já falei para vocês, para mim, sala de cinema tem que ser uma sala escura. E eu não gosto de cômodo sem muitas janelas no The Sims 4, porque é o meu desejo. Minha casa mal tem janela. Então, é meu desejo. Desses quatro ter muita janela, sabe? Então, se for para separar entre eles, eu prefiro a cozinha, pra gente ter um pouco mais ali de espaço, tá? E pronto, aqui eu tô só diminuindo o tamanho das luminárias, gente, pra elas ficarem escondidas dentro da outra luminária. Porque só a luminária que eu coloquei, ela não é suficiente para dar a luz necessária para todo o cômodo, né? Então, essas luminárias bonitinhas eu uso só pra enfeitar. E apenas, e nada mais, tá? Pronto. Vamos entrar em casa, gente. Lembrando que na galeria vai ficar a parte da piscina, tá? A parte ali da piscina vai ficar pra frente, é como se fosse a frente. Mas na verdade a entrada da casa fica pros fundos, que é do outro lado, tá? Então assim que você sobe a escada ali da entrada, você vem direto pra essa salinha aqui, gente. Essa sala é a sala de estar, a sala de visitas, é a sala, meio que a sala principal da casa, tá? Porque nos próximos cômodos é que vai ser a sala de jantar e a sala de TV, tá bom? Aí aqui eu coloquei também umas cores assim que eu não uso muito. Eu misturei o marrom com um pouquinho do verde. É tipo um verde. Ai, como que eu posso dizer? Verde e azul. É tipo um verde azulado, tá? Que eu coloquei ali na sala. Coloquei uns objetos também que eu não uso muito. Tipo aquela poltrona, eu acho ela muito a cara de Ilhas Tropicais. Lógico que eu não ia usar assim em outra ocasião. Mas aí, como eu queria fazer uma mudança, né, aqui na selva, eu coloquei ela. E eu achei que ficou legal. Agora, vindo para esse lado, gente, eu queria deixar um negócio mais dark, mais, sabe, uma vibe mais dark. Mas aí depois eu vou desistir, porque eu fiz esse painel aí de TV, gente, que é de madeira. Então eu vou colocar a cor de madeira ali nas cadeiras, né? Mas que tava legal daquele jeito que tava. Aí, gente, o truquezinho que vocês até me perguntaram como é que faz, gente, só juntar duas mesas. É porque as mesas desse Sims 4, gente, elas não são mesas quadradas, entendeu? Elas são retangulares ou redondas. É um redondo de 6 cadeiras ou de 4 cadeiras. É um retangular de 4 cadeiras. É, tem a quadradinha normal, mas vocês queriam uma quadrada. Eu até entendo quando vocês falam que queriam um outro tipo de mesa, assim, um outro tipo de ângulo. Vocês queriam uma quadrada tipo igual a essa aí, com duas, né? Com duas cadeiras assim nas laterais. No The Sims 4 não tem. Então é só juntar duas mesinhas ali, enfeita muito em cima para ninguém ver que teve essa junção e acabou. Tá feita uma super sala de jantar. Por que que eu fiz uma sala de jantar grande, gente? Porque a família é grande, tá? Tem mais ou menos 5 ou 6 pessoas morando aqui na minha cabeça. Então a gente precisa ali de um local bem grande, com muitas cadeiras para esse pessoal poder comer, tá? Dá pra colocar uma mesa normal, retangular, gente? Sim, mas a gente tenta inovar, né? Em alguma coisa. E é isso. Lembrando, gente, que quinta-feira, dia 26, tá? Estão lançando aí dois kits. O kit lá das roupas, né, gente? Mas eu vou mostrar pra vocês mesmo assim. E o kit
lá do acampamento, das crianças, acampamento e tudo mais, tá? Então eu vou estar fazendo review e talvez construção em slow beat pra vocês no dia, tá certo? Só lembrando pra vocês assistirem, tá? Assistam, que eu acho que vai ser legal. Pelo menos o segundo kit vai ser legal, né? O primeiro de roupa, gente, talvez só eu vou vestir a Cláudia mesmo e acabou. Agora, o segundo, né? Talvez dê pra fazer alguma coisa, um quarto de criança, um negocinho legal. Vamos esperar aí. Ninguém aguenta kit mais, né, gente? Eu sei, eu também não aguento. Mas a gente tá tão carente, assim, de coisa, sabe? De conteúdo e tudo mais. Afinal de contas, vai fazer um ano no dia 28 de junho, né? Que eu recebi o Vida Campestre e tô até hoje sem expansão alguma. Então, vamos ver aí o que vem de novidade, né? Vamos esperar. Vamos esperar o lobisomem, né, gente? Pronto, tô fazendo aqui o banheirinho de baixo, tá, gente? Que vai ser o banheiro de cima também. Tem um banheiro aqui embaixo e dois lá em cima. Um no quarto e um no corredor. Banheiro do quarto, gente, não vai ser igual aquele banheiro que a gente vê sempre em toda casa. Banheirão maravilhoso, tudo aberto. Não, tá, gente? Vai ser um banheiro pequeno, mas vai ser completamente aí funcional, tá? Pronto, nós temos esse quartinho aqui. Eu já fui logo colocando as cores. E uma coisa diferente também que eu coloquei aqui nos quartos, gente, é a intensidade das cores, tá? Não é nada muito forte, eu não queria que fosse, porque sempre eu coloco, tipo, um laranja ou um verde, um negócio bem forte assim. Aqui não. Aqui eu queria que fosse uma coisa um pouco mais fraquinha, mais delicadinha, tá? E eu fosse colocando, assim, os objetos que eu visse que combinasse, eu ia colocando, tipo aqui. Aqui eu queria que fosse um quarto com uma cama de solteiro, né? Mas aí eu pensei, não, vou fazer uma cabeceira diferenciada, vou colocar uma cama de casal, que eu acho que vai ficar bem melhor. E fui colocando algumas coisas que eu vi que tava precisando dentro do quarto. Vou fazer um guarda-roupa diferente, tá? Vou misturando ali um pouco mais as cores também. Vai ter muito branco, muito rosa. Tem um pouco de verde, que é uma mistura assim também que eu não uso muito, tá? O armário, gente, onde vai ficar as roupas, vai ser nesse canto aí, ó. Tem uma cômoda. Aí tem a parte com os cabides. Duas partes com os cabides, na verdade. Aí eu vou encher de detalhes, de caixa, de sapato, de um monte de coisa, tá? Pra gente preencher bem aí nesse cantinho. E eu achei bem legal, achei simples, eu achei fácil de fazer e eu achei diferente, sabe? Ali coloquei também um tapete com uma outra cor, né? E pronto, quartinho concluído, tá? Agora vamos para o outro quarto. Esse quarto aqui, gente, lá eu pensei em um quarto de criança, né? Mas aí vocês podem deixar como quarto adolescente mesmo, é. Eu acho que dá certo. E aqui o quarto para um bebê que eu ia fazer. Acabou sendo quarto de criança também. Tá, eu não lembro da última que eu fiz, se eu fiz quarto de criança, eu fiz quarto assim, tipo, pra adultos, sabe? Eu não lembro muito bem, mas eu acho que eu fiz quarto de criança. Ai, sei não, gente, faz séculos, tá, que eu fiz. Pronto, aí aqui, ao invés do computador, eu vou colocar o videogame, como eu sempre faço, tá? É, eu lembro que eu comecei a colocar videogame porque vocês diziam, mas coloca mais videogame, coloca mais coisa assim para as crianças se distraírem, né? Então por isso que eu tirei mais o computador e coloquei mais videogame para vocês também desenvolverem uma outra habilidade, porque criança precisa desenvolver habilidade, né, para poder ter notas melhores. E tipo, notas melhores e habilidade de videogame no alto. Tem alguma coisa que não está certa, né? Quer dizer que ela passa mais tempo jogando do que estudando. Não, não, não. Não façam isso na vida real, tá, gente? Só no The Sims 4. Pronto, agora vamos para o último quarto, tá, gente? Tem um detalhe, assim, bem importante que eu tenho que falar pra vocês a respeito desse último quarto. Mas antes, vamos aqui concluir o banheiro, né? Como eu falei, ó, banheiro pequenininho, tá? Vazinho, pia, banheiro ali no canto, tá? Não tem box, tem box só nos outros banheiros, tá bom? Aí tá ali, ó, do outro lado, gente, o banheiro, tá vendo? Ó, do ladinho. Então, qual é o detalhe, gente? O detalhe é que eu passo horas fazendo meio que um closet, um guarda-roupa aí nessa parede aí, nesse canto, tá? E a Cláudia não conseguiu passar pro outro lado. Então, gente, eu destruí isso aí, tá? Aí eu passo horas fazendo isso aí e depois eu destruo, tá? Porque simplesmente não dá pra passar pro outro lado. Fiquei chateado? Nossa, fiquei bem, mas aí o bom é que agora tá tudo funcional e vocês não vão ter problema nenhum. Já coloquei na galeria, já tá tudo certo, já tá tudo bem, tá? Aqui a cama vai ficar de lateral, tá bom? Eu achei, assim, que se fosse lá embaixo, o quarto master seria maior, né?
Eu tava com essa impressão. Mas eu acho que não. Eu acho que aqui, como eu peguei uma parte dele pro banheiro, tá do tamanho mais ou menos igual, porque lá eu ia pegar uma parte também pro banheiro. Então, acho que tá praticamente assim a mesma coisa, tá? Pronto, coloquei a TVzinha, aí coloquei as poltronas, né, gente? Vocês viram ali no canto. E como eu não tinha baixado nenhum quadro, gente, eu tô apagando pro jogo não ficar muito, assim, pesado, tá? Eu tô apagando alguns quadrinhos. Aí eu resolvi usar os quadros do jogo mesmo, gente. Mesmo eu não suportando mais, tá? Eu tô enjoado de quase usar as coisas, assim, relacionadas a quadros, alguns detalhes em enfeites que a gente coloca. Aqueles porta-retrato de fruta, gente. Ai, não aguento nem olhar. Tá bom, mas em breve isso vai mudar, espero eu. Tá? Pronto. Eu acho que aqui já concluí. Vou colocar um pouco da iluminação externa aqui. Olha, tem que ser iluminação... Ah, não. Antes eu vou colocar aqui as claraboias, tá, gente? Eu já tava esquecendo. Eu fiz todo o quarto, gente, pra depois eu lembrar da claraboia. Tá? Aí não deu certo, como sempre, né? E eu tive que baixar mais ainda da plataforma e depois, ó, quebrar a partezinha do quarto, né? A partezinha do teto do quarto, no caso. Aí pronto, a claraboia pegou, tirei as lâmpadas aí do caminho, né? E pronto. Aí sim, depois eu vou pra iluminação, gente. Que tem que ser uma iluminação muito forte, porque aqui é muito escuro, né? Não tá tão escuro assim, porque eu, além de ter uma edição já no vídeo, né? Eu também coloco... Uso o MC Comedy Center pra mudar o clima, então fica um negócio assim mais claro e tudo mais. Só que aqui é um pouco escuro, eu acho, eu sempre achei. Inclusive chove direto quando eu venho pra cá, tá? Se você tem estações, saiba, chove sempre. Então pronto, gente, só isso mesmo, ó, tô colocando, tô esperando pegar pra mostrar pra vocês. Mas às vezes a iluminação não pega na hora, né? E também porque eu uso tipo 10, 20, eu vou clicando assim várias vezes pra iluminação ficar bem forte, né? E dar um efeito bem legal, porque só um... Não adianta. Eu achei linda a iluminação da piscina, gente. Olha só. Uhul! Pronto, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? E se vocês gostaram, deixa o like aí, gente. Não esquece, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Bye!